Начинается, капитан. Bora, bora. What's up? Ready. Balão! Pode tocar o balão.
gente depois vamos fazer de Vai, ajuda a funcionar, vai!
Vamos bater pro gol, porra. Valeu. Boa! Ô Emerson! Vem, Teatro! É sua, Teatro! Chuta, que é gol, meu! Chuta, que é gol! É nosso, é nosso! Fecha não, velho! Bom trabalhado de bola! Boa! Boa! A chave do 1-2 tens aí? Vou, Alex. Isso aí. Abriu, tu sabe bater. Abriu, bate.
Vem cá, vem abrir o quarto, tu tem chute força, viu, mano? Entra aí. Tá bom, tá bom, tá bom. Vocês estão de sacanagem.
5, блядь. Все со мной, блядь. Да, да. Vai pra cima, vai pra cima. Vai pra cima.
Melhor pit! Melhor pit! Vem desaparar, nem dar! Vem desaparar!